Luiz. Mary Lewis foi um bailarino moderno. Ele escreve aqui, na página 128 do livro, as remontagens históricas são muito importantes para a dança moderna. O balé mantém sua tradição através de remontagens. Algumas são ininterruptas há 100 anos ou mais. A dança moderna parece haver chegado a um ponto em que este passado ganhou importância. O cinema foi extraordinariamente relapso por não captar esse passado. O vídeo que tem sido muito mais responsável nesse aspecto é recente demais para ter adquirido a dimensão da posteridade. São palavras sábias que ele aplica ao balé moderno, mas que nós, do balé clássico, sabemos que elas são absolutamente verdadeiras. E ele mesmo afirma, agora que a dança moderna está começando a se interessar pelas remontagens históricas, talvez ela deva considerar o que o balé já concluiu, visto que a formação dos bailarinos se modificou ao longo dos anos e que as plateias se tornaram mais sofisticadas, talvez seja sensato atualizar as remontagens em vez de recriá-las. Quase todos os balés clássicos já foram revisados uma dúzia de vezes e continuarão a sê-lo nas gerações futuras. O livro é esse, Dentro da Dança, Mary Lewis. Enfim, eu quis ler essas palavras para vocês porque elas são tão bem colocadas que eu confesso que não saberia reproduzi-las com as minhas próprias palavras.